Black Friday da Rede Drogaria Confiança, a mais popular. Leite Ninho 380 gramas, R$13,99. Absorvente Sim, 3 pacotes por R$4,99. Doflex da Cartela, R$4,99. Fralda Personal Jumbo, R$19,99. Afetivitão VC, Afetivitim VC, R$14,99. Mucilon, R$7,99. Esfenol Caixa, R$9,99. Einstein Líquido e Comprimido, R$4,99. Caixa de Bombom Garoto, R$9,99. Fralda Bibisec Pants, 2 unidades por R$49,99. Toda a linha de boutique de perfumes com 35% de desconto. Vem pra melhor.